Olá, amiguinhos! Vamos aprender um pouquinho mais sobre os animais domésticos? O que são os animais domésticos? São aqueles bichinhos que a gente pode ter em casa: cachorro, pintinho, coelhinho, tartaruguinha. Só os bichinhos que a gente pode ter em casa. Os que não vivem na natureza, os que não podem viver na floresta. Alguns passarinhos, peixinhos. E agora a gente vai saber um pouquinho deles. Qual desses cascos é o da tartaruga? Isso mesmo, é o verdinho. Qual é o alimento do pintinho? Cenoura, folha, queijo ou minhoca? Minhoca, muito bem. Qual é o filhinho da galinha? Um dinossauro? Um patinho? Ou o pintinho? O pintinho. Qual é o casco do caramujo? O vermelho, o marrom, a bola ou a da tartaruga? O marrom. E qual é o alimento do ratinho? É osso? É pimentão? É peixe? Não, é o queijo. E o alimento do jacaré? Pão? O jacaré come pão, cenoura, pimentão ou carne? Carne. E a alimentação do pinguinzinho? Peixe, banana, folhas ou maçã? É o peixe. E a alimentação do leãozinho? Mel, pimentão, leite ou carne? É a carne, muito bem. E do cabritinho? Peixe, minhoca, queijo ou as folhinhas? São as plantas, muito bem. E do gatinho? Qual é o alimento do gatinho? Come queijo, banana, osso ou leite? Muito bem, gatinho toma leite. E o ursinho? Qual a alimentação do ursinho? Mel, folhas, osso ou pão? Ele gosta muito de mel, né? E o macaco? Banana, osso, pão ou peixe? Banana, muito bem. Se vocês não puderem imprimir, vocês vão fazer um fantochinho, fazer um desenhinho ou fazer essa dobradura de um cachorrinho ou a dobradura de um gatinho e colocar no palito e fazer um fantochinho, mostrar para a Pro, tá bom? Beijinhos para vocês, até a próxima aula.